10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Deixa ela passar, não olha, nem mexe, não olha, nem mexe. Ah, ela é terrível. Ela não anda, ela desfila, ela é top, capa de revista. É a mais mais, ela arrasa no look, tira foto no espelho pra postar no Facebook. Ela não anda, ela desfila, ela é top, capa de revista. Mas ela arrasa no look, tira foto no espelho pra postar no Facebook. Ela é prenda, querida, deixa simpática, fofa, vando, meiga, vando, sonhadora, linda. Ela é a Paloma. Ó, a Paloma é chata, boba, às vezes me irrita, só briga comigo, mas mesmo assim eu adoro o jeito dela ser, o sorriso dela, o olhar dela cativante, e eu adoro ela porque ela aprende com mais me acerto a dançar. E é isso. Paloma, a amizade que nos une, com certeza é de uma grande sinceridade, pois ela vem desde o nosso tempo de criança. Espero que agora, na nossa adolescência, ela se fortaleça cada vez mais. Eu queria te desejar um feliz aniversário e tudo de bom. Parabéns, Palominha. Palominha, sabe que eu te adoro. Te vi crescer desde pequenininha e hoje você é um orgulho para nós. Todos nós da patronagem te adoramos e temos muito respeito e acreditamos em você. Feliz aniversário. What day is it? And in what month? This clock never seems so alive. I can't keep up and I can't back down. I've been losing so much time. 'Cause it's you and me and all other people, nothing to do, nothing to lose. And it's you and me and all other people, and I don't know why I can't keep my eyes off of you. One of the things that I wanna say just aren't coming out right. I'm tripping on words, you got my head spinning. I don't know where to go from here. 'Cause it's you and me and all other people, nothing to do, nothing to prove. And that's you and me and all other people, and I don't know why I can't keep my eyes off of you. There's something about you now that I can't quite figure out. Everything she does is beautiful, everything she does is right. 'Cause it's you and me and all other people, nothing to do, nothing to lose. And it's you and me and all other people, and I don't know why I can't keep my eyes off of you and me and all other people, nothing to do, nothing to prove. And it's you and me and all other people.
can't keep my eyes off of you. What day is it? And in what month this clock never seems so alive. Prenda. Não. Ai, mas essa banda tem problema. Um, dois, três, gravando. De novo. Errado, mas não é? Olha pra cá, tá? Ai, meu Deus. Mas apesar de brigar comigo, ela por favor. Paulo. Não, não. O pedreiro, né? É, né? Daí é que os dois não papam, daí os dois não papam, não papam. Por quê? Dá pra perceber? O sorriso. Ah, meu bicho me mordeu. Ai. Não tô gravando. Ana, tu tá assim. Não, calma, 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 não, não, não. Eu tô jogando outra música. Ela é top. Ela desfila. Ela é top. Capa de revista. É a mais. Ela arrasa no look, tira foto no espelho. Dá no look, tira foto no espelho. Ela não. Cada uma anda no seu ritmo. Ela desfila. Ela é top. Capa de revista. É a mais. Ela arrasa no look, tira foto no espelho pra postar no Facebook. Não olha pra ninguém. Não olha, não. Não manda contato visual.